Valentina, que foi participada nas promessas, o número do que é possível na segunda greve e final oficial. Como é que será? Nós contamos consigo, obviamente, para não perder o nosso discurso combinado entre o mundo de todos os poderes. Contamos consigo com uma causa de ser também, à evidência, aqui no fim. História, amanhã, estamos cá todos. Olha para isso tudo. Está cheio de. Experimenta a série de.